Irmãos e irmãs, aqui é o Padre Carlinhos, Padre Deoniano, Padre da Congregação dos Padres do Sagrado Coração de Jesus. Mais uma vez reunidos para refletir sobre a liturgia diária. Será desta quinta-feira da quinta semana da Páscoa. Primeira leitura, Atos dos Apóstolos, capítulo 15, versículos de 7 a 21. O Salmo 95. O Evangelho é João, capítulo 15, versículos de 9 a 11. E a nossa reflexão é baseada no livreto Igreja em Oração da CNBB. O cristianismo não é a religião da distinção. Ouvimos hoje os grandes apóstolos dos primeiros tempos da igreja testemunhando em favor dos pagãos. Esse acolhimento gera a vida e dá cores mais vibrantes à verdade do evangelho. Assim eles trilham com firmeza o ensinamento de Jesus, evitando que o novo modo de comportamento da comunidade se deixe contaminar com elementos externos, buscando manter-se no que realmente importa, a sinceridade do coração. E qual é esse ensinamento de Jesus, senão o que acabamos de ouvir no Evangelho? Permanecer no amor de Deus é a garantia da verdadeira alegria, do mais forte comprometimento com o Evangelho e da mais cristalina forma de viver esse mesmo ensinamento. É o ensinamento do amor. É a vivência do amor. Amor que vem de Deus e para Ele conduz. Quem assim se coloca com o coração aberto, experimenta a alegria. Que assim nos aconteça. Deus te abençoe. Sem nada em ti reter, serás bendita em todas as nações. Em ti sentimos a paz dos corações. Maria, Mãe da Igreja, Rainha Universal, modelo de virtude, liberta-nos do mal. Ensina a ser fiel o povo do Senhor, que o mundo se transforme no reino de amor.